Estou aqui para te fazer um convite. Se você é apresentadora, apresentador ou quer se tornar, vem para a TV CCMUG. Além de ter um programa na nossa grade, você se beneficiará do nosso estúdio de gravação, da nossa equipe de editores e também do nosso alcance no YouTube e Facebook. Para maiores informações, você pode nos procurar através do WhatsApp. Eu espero ver você em breve e até mais. A educação financeira nunca foi tão essencial como nos últimos tempos, diante de inflação e juros altíssimos. E você tem duas opções diante desse cenário: ou você se educa financeiramente, ou vai viver uma vida pagando boleto e devendo no cheque especial. Nós queremos te ajudar a ter uma vida financeira saudável. Conheça Quero Money. Oi, pessoal! Mais um programa bem feliz. E hoje nós vamos falar de um tema que muita gente, acredita, nem sabe que exista: Dia Internacional da Família. Pois é, no dia 15 de maio comemora-se esse dia, que foi instituído pela ONU em 1994, como um dia para ser lembrado da valorização da família. Mas assim, importante lembrar, e é por isso que eu quis falar sobre isso no programa hoje. Esse dia é uma forma de nós lembrarmos da valorização e importância da tribo, da comunidade, das relações familiares, principalmente para a criação das nossas crianças. Nada tem a ver com a simbologia da família perfeita, daquela famíliazinha que a gente brinca de comercial de margarina e etc. Inclusive, é interessante a gente pensar no quanto nós estamos evoluindo socialmente. E hoje nós, ainda bem, temos vários tipos de família. Não existe mais um tipo somente. A gente vai falar um pouquinho sobre isso também. Importante, né, que realmente o objetivo desse dia, 15 de maio, do Dia da Família, é destacar a importância das famílias na promoção e no bem-estar e na promoção do bem-estar, no desenvolvimento dos indivíduos e das comunidades em geral. Nós todos precisamos, para nos desenvolver, nós precisamos estar em comunidade, termos ali uma raiz, e com isso também a gente desenvolve a própria comunidade. A família desempenha um papel central em nossas vidas, fornece apoio emocional, segurança e uma base para o crescimento e desenvolvimento saudáveis. Ela pode ser definida de diversas formas, pois as estruturas familiares variam de diferentes culturas e contextos sociais. Família pobre, família rica, família de uma pessoa só com o seu filho, família de amigos que resolvem viver em comunidade, então tudo isso pode contar como família. Independente da sua configuração, a família é um sistema dinâmico e complexo que influencia o bem-estar mental e emocional de todos os seus membros. Por isso que pessoas que são criadas em famílias disfuncionais crescem muitas vezes adultos com psicopatologias que demandam tratamento. Freud dizia que muitos dos nossos problemas adultos eram por causa da nossa infância.
Existem pessoas que não concordam muito com essa teoria, mas nós sabemos, acho que todo mundo concorda que muitas marcas de infância, sim, são levadas durante a nossa vida inteira e que em sessão terapêutica, em setting terapêutico, no tratamento correto, a gente consegue resolver. O Dia Internacional da Família, então, nos convida a refletir sobre a importância de nutrir relacionamentos familiares saudáveis e fortalecidos. Uma família saudável é caracterizada por comunicação aberta e respeitosa, apoio mútuo, expressão de afeto, resolução de conflitos, construtiva e compartilhamento de valores e tradições, independente de quais forem. Esses elementos fundamentais promovem a coesão familiar e fortalecem os laços entre os seus membros. No entanto, é importante reconhecer que as famílias também enfrentam desafios e adversidades. Mudanças nos padrões familiares, pressões financeiras, doenças, conflitos interpessoais e outros estressores podem afetar o funcionamento familiar. Nós vimos nos últimos anos que até a política foi um motivo de desafio para as famílias, justamente porque nós estamos numa evolução social que permite que os nossos jovens, que as crianças já comecem a crescer aprendendo a serem politizadas, a pensar de forma diferente, e inclusive entendendo que elas também podem, né, ali quando já tem uma idade para formar sua própria opinião, principalmente porque o voto é a partir dos 16, então você começa a formar pessoas já propagadoras de opiniões, às vezes diferentes daquilo que a família coloca. Por isso que a comunicação é importante, por isso que abrir os ouvidos, os olhos, o coração para ouvir aquela pessoa da sua família, aquele membro familiar que é de uma geração diferente da sua, é importante. Como psicóloga, o meu papel é ajudar as famílias a desenvolverem habilidades de enfrentamento, promover resiliência e buscar apoio quando necessário. Além disso, o Dia Internacional da Família também nos lembra da importância de apoiar e respeitar a diversidade familiar, como nós estávamos comentando. Hoje existem vários tipos de família, então não dá para a gente achar que toda família tem que ser exatamente do jeito que a gente acredita que é um padrão correto. Não existe um padrão correto de família. Então tem vários tipos de família e as famílias têm vindo em diferentes formas, tamanhos, composições, incluindo famílias monoparentais, famílias adotivas, famílias reconstituídas, famílias com pais do mesmo sexo e muitas outras configurações. Eu vou falar de algumas delas daqui a pouquinho num videozinho que eu vou mostrar para vocês. Todas essas formas de família merecem reconhecimento, respeito, porque o amor, o cuidado e o apoio são os elementos essenciais que as unem. É isso que importa, é só isso que importa. Em resumo, para a gente começar aqui a falar sobre isso, o Dia Internacional da Família é uma oportunidade para valorizar e celebrar a importância da família em nossas vidas. Então, como psicóloga, encorajo a promoção de relacionamentos familiares saudáveis, a busca de apoio quando necessário e o respeito pela diversidade familiar. Que este dia, foi no dia 15 de maio, mas que ele nos inspire a nutrir laços familiares e criar um ambiente de amor, respeito e crescimento mútuo com as pessoas que nós convivemos em família. Dia da Família. Atualmente, existem vários tipos de famílias em todo o mundo, cada uma com as suas próprias características e dinâmicas. Aqui estão alguns exemplos. Famílias nucleares são aquelas que consistem de pais e filhos, geralmente vivendo juntos em uma mesma casa. Essa é a família tradicional, que ainda é comum em muitas partes do mundo. Famílias monoparentais são aquelas em que uma pessoa é responsável pela criação dos filhos sozinha, geralmente após divórcio, separação ou falecimento do pai ou da mãe. Famílias reconstruídas são aquelas em que os pais se casam novamente após um divórcio e trazem filhos de relacionamentos anteriores para a nova família. Famílias homoparentais são aquelas em que um casal do mesmo sexo cria filhos juntos, seja através de adoção, fertilização in vitro ou outros meios. Famílias multigeracionais são aquelas em que várias gerações de uma mesma família vivem juntas, incluindo avós, pais, filhos e até mesmo bisavós. Famílias sem filhos são aquelas em que o casal decide não ter filhos, seja por escolha própria ou por questões de fertilidade. E aí, que tipo de família é a sua? Conta pra gente! E aí eu te pergunto, então, que tipo de família é a sua?
Como hoje sua família tem sido construída? Ou se você ainda é da sua família nuclear, com seus pais, com seus tutores, enfim, como você deseja criar a sua nova família? O que você tem ensinado para aquelas pessoas que estão convivendo com você no seu núcleo familiar, ali na sua tribo? Tribo, entende-se, a gente fala, tem costume falar de tribo, usar tribo só quando se trata de pessoas indígenas, mas na verdade nós também devemos viver em tribo, né? Também pode ser atribuído a pessoas que vivem e se assemelham em características ali, decidem viver juntas de alguma forma. Por isso que se conectar com as pessoas é importante e a gente tem muito que aprender isso com os povos indígenas, porque esse conceito de tribo é essencial. Lembrando que nós só nos tornamos humanos a partir do contato com o outro. Então, se você viver isolado, quem dera fosse possível, sabe? Eu também tenho dia que eu quero me isolar de todo mundo. Mas você só é ser humano porque você tem contato com o outro. Se você fosse. Ah, o Tarzan é um exemplo disso, né? Quem nunca assistiu o Tarzan, quem não se lembra da história desse menino, né? Desse conto, desse menino que foi criado por animais e ele criou hábitos instintivamente animais, animalescos. Então, assim, nós somos animais racionais, animais pensantes, mas a gente só consegue saber quem a gente é como ser humano se nós tivermos contato com o outro. Por isso que é importante. A família, ela é ali o nosso primeiro contato de amor, também nossas primeiras discussões. Eu trabalhei muitos anos em RH de empresa, então eu sempre falava que dentro da família, né, ou na escola e na família, é onde você aprende a ter bom relacionamento interpessoal. Você não tem que aprender isso quando você vai para um trabalho, você aprende isso antes. Então, como você lida com as suas relações familiares? Como você tem lidado com as conversas que você precisa ter, que às vezes são aquelas conversas pesadas, que você não tem vontade de ter, mas que está postergando, empurrando com a barriga, mas que se você tiver, vai melhorar seu relacionamento familiar? Ou como você está dentro de uma família e não fala com alguém que é seu familiar, não resolve essa situação? Então, tudo isso é importante para você se inspirar e rever. Vou deixar alguns vídeos para vocês, também inspiradores, falando dessa questão familiar. Eu espero que vocês gostem. Em sua obra As Regras do Método Sociológico, publicada originalmente no século XIX, Émile Durkheim sugere que o homem é um animal selvagem, como todos os outros. Porém, o que nos torna sociáveis e civilizados são os hábitos e costumes, ou seja, a cultura. Dessa forma, as instituições sociais se fazem necessárias para que haja o processo de socialização. Processo onde seremos moldados, polidos, até nos modelarmos da forma como a sociedade espera. Nessa perspectiva, para Durkheim, a sociedade funciona como um organismo, como o corpo humano. Assim como no corpo humano, temos vários órgãos que compõem o organismo e vão permitir que o corpo funcione. Quando todos cumprem com a sua função específica, esse organismo funciona de forma harmoniosa, mas quando um deles não cumpre a sua função específica, o corpo inteiro fica doente. Dentro dessa analogia, o corpo é a sociedade e os órgãos as instituições sociais. O que vitaliza a sociedade são as instituições. Essas instituições têm um ponto em comum, as regras. A função primordial dessas instituições é a coesão social. Que a sociedade se mantenha organizada e coesa. A coesão social que possibilita a solidariedade, os indivíduos só colaboram com a sociedade porque está ligada ao grupo. Nessas instituições nascem os fatos sociais, que são toda a forma de sentir, pensar e agir, que determina o comportamento dos indivíduos. Fatos esses que são sempre externos, ou seja, a sociedade que os produz. Sempre geral. Dessa forma, todo mundo reconhece que é legítimo e também coercitivo. Quando o indivíduo age de uma forma não esperada pela sociedade, ele é punido de alguma forma. Afinal, o que é uma família? Quando pesquisamos família no dicionário, aparecem os seguintes termos: grupo de pessoas que compartilham a mesma casa, especialmente os pais, filhos e irmãos, pessoas que possuem relação de parentesco, pessoas cujas relações foram estabelecidas por casamento, por filiação
ou pelo processo de adoção, ou grupo de pessoas que compartilham os mesmos antepassados. Mas, na verdade, a instituição familiar vai muito além. De acordo com a história, esta é a instituição mais antiga presente na sociedade, além de estar presente em inúmeras culturas. É mesmo que existam muitas outras instituições, podemos dizer que essa, sem dúvidas, é insubstituível. A instituição familiar é fundamental na formação de um indivíduo, pois é através daí que o indivíduo vai passar pelo processo de socialização primária, onde dará os primeiros passos como cidadão em meio à sociedade, onde os valores morais e éticos são fundamentais para a sobrevivência. É nessa instituição que ele construirá seu caráter e identidade. Será ensinado sobre valores, deveres, direitos, sobre o que é certo e errado, será educado e civilizado. Terá uma base para que mais tarde possa frequentar outras instituições, como escola, igreja, estado, entre outras, onde passará pelo processo de socialização secundária, processo esse que vai acompanhá-lo até sua morte. Mas com o passar do tempo, a estrutura familiar vem sendo mudada. Essa instituição pode ser moldável de acordo com a necessidade da sociedade do momento. A ideia de famílias de 1900 não é a mesma dos nossos pais, não é a mesma nossa e futuramente não será a mesma de nossos filhos. Como exemplo de estrutura familiar e como ela vem sendo mudada com o passar dos anos, podemos citar a família pré-moderna, que era uma família com a presença dos pais, avós e filhos e se caracterizava por ser extremamente patriarcal. O pai tinha o poder absoluto e era aquele que trazia o sustento para casa, enquanto a mãe era uma reprodutora e os mais velhos eram vistos como os guardiões da memória. Com a Revolução Francesa, uma das mais importantes, surgiu a família moderna, que aboliu a ideia de tradição e hierarquia, se caracterizava por mais igualdade, liberdade e fraternidade, com o fim da relação hierárquica entre homem e mulher. Como último exemplo, temos a família contemporânea, que se caracteriza pelas diversidades, onde tanto a mulher quanto o homem podem sair para trabalhar, onde se relacionam pessoas do mesmo sexo, onde cada um faz sua própria família, temos forte presença de famílias monoparentais e cada um pode ser quem quiser. Uma família enquanto instituição social, ela não é limitada à consanguinidade, heterossexualidade ou nível socioeconômico. O que faz uma família é a união, o respeito e a compreensão. A família tinha perfil exclusivamente patriarcal, homem e mulher, pai sustentando financeiramente o lar e a mãe priorizando os afazeres domésticos e o cuidado com os filhos. Tudo isso vem mudando há algum tempo, o mesmo deve ser feito em relação à nossa velha concepção de família. Muitas crianças com decorrências sofrem bullying, principalmente no ambiente escolar, por ter essa diversidade de família, como mãe solo, pai solo, duas mães, dois pais. Por haver essa diversidade, muitas escolas já estão criando o Dia da Família, para a inclusão de todos e para que as crianças possam se sentir confortáveis. Fazendo isso, certamente haverá mais respeito e compreensão de que a família não é só pai e mãe. Dentro da sociedade, também podemos encontrar as patologias sociais, que são como uma doença. Surge quando uma instituição passa a falhar, gerando consequências que afetam a sociedade de maneira geral. Na instituição família, como exemplo da patologia, podemos citar o abandono físico e emocional, o desemprego, a violência doméstica. O desemprego afeta a família de forma muito drástica. Muitas famílias, por não possuírem empregos, se veem sem saída quando não conseguem colocar comida na mesa. Então, isso acaba gerando uma patologia social, onde o indivíduo busca ganhar um dinheiro mais rápido e pode acabar partindo para a criminalidade ou até mesmo causando suicídio. O abandono afetivo consiste na omissão de cuidado, de criação, de educação, de companhia e de assistência moral, psíquica e social, que o pai e a mãe devem ao filho quando criança ou adolescente. Uma vez que esse abandono acontece, isso cria uma deficiência no processo de socialização, já que o indivíduo não será amparado de forma correta pela família. Sofrerá uma anomia, não terá base de valores e corre o risco de se envolver em problemas como a criminalidade. Dessa forma, podemos concluir que a sociedade só consegue funcionar bem e haver a coesão social quando todas as instituições, inclusive a família, estão de acordo. Caso contrário, uma patologia levará a outra e causará problemas em cadeia dentro da sociedade. É isso aí, pessoal. Envie esse vídeo para outras pessoas. Lembre-se de se inscrever aqui no canal da TVCC MUG e também no meu canal, Psicóloga Sara Vieira. Falta pouquinho para eu bater 1000 inscritos, eu conto com vocês. E @psisaraveira lá no Instagram, ok?
Beijos e até o próximo programa Bem Feliz. Financeira nunca foi tão necessária como nos dias de hoje, com juros altíssimos e inflação elevada. Diante desse cenário, você tem duas opções. Ou você se educa financeiramente, ou você vai viver para pagar boletos, perdendo qualidade de vida e entrando num cheque especial. Nós queremos te ajudar a ter uma vida financeira saudável. Conheça Quero Money.